Luiz Gonzaga foi preso após tentar furtar alguns produtos em um estabelecimento comercial localizado na avenida Jatuarana com rua Tancredo Neves, zona sul de Porto Velho. De acordo com informações da polícia, a guarnição realizava patrulhamento de rotina quando foi acionada por alguns populares. Os policiais foram até o local e se depararam com o suspeito detido pelos funcionários do mercado. Ao ser indagado, ele disse aos policiais que era o usuário de drogas e que não sabia o que estava fazendo. Nas vestes deles, foi encontrado quatro desodorantes. Luiz Gonzaga foi conduzido aqui para a central de polícia para prestar depoimentos ao delegado de plantão. Com imagens de Juarez da Silva, Eliane Alves para o Rondônio, Urgente.